Ah, é um sentimento de muita alegria, não é? Eu sou membro da Diocese de Nazaré da Mata, onde Dom Luceno é meu bispo, né? E ele esteve aqui, não é? É filho dessas terras daqui, não é? Então, para mim já é um motivo muito, muito aprazível ao meu coração estar aqui por causa do meu bispo. Também por estar com Dom Antônio, que nos acolhe sempre com tanto carinho. Não é? E estar nesse momento histórico em que a AM se torna FM, não é? Eu estava pensando até no que poderia significar esse FM agora. E eu creio que deveria significar fidelidade mariana, não é? O povo estava acostumado a ouvir a rádio no AM, não é? Agora tem que permanecer fiel e ouvi-la mais ainda na FM, no FM, não é? Fidelidade, não é? Eu creio que essas siglas não significam isso no sistema de rádio, mas eu creio que espiritualmente a gente pode pensar nisso também, não é? Vamos ser fiéis, meu irmão e minha irmã, fiéis como Maria foi. Viver a fidelidade a Deus, ao amor de Deus por nós e transmitir no nosso jeito de viver, pela nossa vida, transmitir a mensagem de Jesus. Acho que isso é que vale e que importa. Ah, o sistema todo aí, né? A Rádio Rural, agora é Rural Sim. FM, mais de 50 anos aqui em Caicó. Dom Antônio costuma dizer que um dos grandes objetivos é anunciar a palavra de Deus, anunciar o Evangelho. Isso A mesmo. rádio tem um papel importantíssimo, né, no ponto de vista social e religioso. É esse mesmo papel, é anunciar o Evangelho, cumprir a palavra de Deus? É esse, tem que ser esse, não tem outro. E realmente a rádio é um instrumento maravilhoso. Eu cresci vendo minha mãe ouvindo rádio de manhã à noite, não é? E eu me lembro que quando surgiu, eu sou do Rio de Janeiro, quando surgiu a Rádio Catedral lá no Rio de Janeiro, era só o que mamãe ouvia. Antes ela ouvia, naquele tempo que eu era criança, os outros programas, né? As novelas radiofônicas. Chorava, havia um programa que eu me lembro muito bem de Júlio Lousada, que era Ave Maria. Também tinha um momento, pausa para a meditação, em que ele falava de Deus, era muito bonito. Mamãe se emocionava e eu via isso, e aquilo me tocava profundamente. Portanto, a rádio realmente é um instrumento maravilhoso de comunicação. Quando Jesus diz para os seus apóstolos: aquilo que eu vos digo em segredo, anunciais sobre os telhados. Ele dizia isso porque não havia a rádio rural, não havia rádio naquele tempo. Nós hoje não precisamos subir aos telhados, nós temos a rádio, não é? E temos que aproveitar esse meio extraordinário para levar o Evangelho de Jesus. Falar um pouco do trabalho do senhor. O senhor tem aí um trabalho com a congregação Filhos de Maria. Esse trabalho, Isso. ele também tem uma significância grande e importante aqui no Brasil. Tem porque é um trabalho que Deus suscitou, né? O Espírito Santo sopra onde quer e eu sou apenas um pequeno instrumento que há 20 anos atrás fundei, com a graça de Jesus, claro, e a proteção de Maria, essa congregação. Estou fundando agora também os Filhos de Maria, Servos do Novo Caminho, não é? Que temos a missão de ajudar as irmãs, especialmente as crianças necessitadas de ajuda, encaminhá-las para Deus, fazê-las ser gente de verdade, não é? Segundo aquela imagem do menino Jesus que cresce em sabedoria, em estatura e santidade. E os freis são chamados a serem também os caminhantes que encaminham outros a viverem a felicidade que Jesus promete nas bem-aventuranças. Além desse trabalho, o senhor também compartilha aí com a música, né, cantando. Como é que faz aí para conciliar tudo isso? Pois é, muitas pessoas perguntam como é que o senhor concilia o ser padre e ser cantor. Eu digo que eu não concilio porque eu nunca separei, né? Eu nunca separei o ser padre e o ser cantor. Para mim, eu sou padre e padre que evangeliza cantando. Isso me leva pelo Brasil todo e me leva até para outras partes do mundo, não é? Para cantar o evangelho. Então, eu sou padre que Deus escolheu, como outros também, padres cantores, para evangelizar através do canto.
Isso para mim é uma missão que me alegra muito, porque eu sinto que Deus me deu esse dom de cantar. Desde pequenininho eu cantava e queria ser cantor, mas quando senti o chamado de Deus para o sacerdócio, deixei a ideia de ser cantor, mas aí fiquei com a ideia de ser padre. E Deus me deu as duas juntas, né? Eu sou o padre que canta também. Fala em cantar, o senhor recebeu uma missão recentemente aí, que foi cantar lá no Vaticano para a irmã Dulce, né? Num momento muito especial para o Brasil. O senhor, inclusive, chegou a afirmar aí aos meios de comunicação que conheceu a irmã Dulce. O que é que o senhor pode falar para a gente aqui do Sistema Rural de Comunicação sobre a irmã Dulce? Olha, foi um dos grandes presentes que Deus me deu na vida, foi conhecer pessoalmente a irmã Dulce, conviver com ela, acompanhá-la também, muitas vezes na sua doença. Ela ficou mais de um ano na UTI do seu quarto, não é? E irmã Dulce foi uma santa do dia a dia, uma mulher extraordinária que entendeu que ser santo não é fazer coisas extraordinárias, mas é fazer o ordinário do dia a dia com um amor extraordinário. Ela fez tudo com muito amor. Amar e servir era o lema dela. Então, para mim, conhecer a irmã Dulce foi um grande presente, um incentivo muito grande também na minha caminhada. E cantar para ela ao vivo, como eu fiz uma canção para ela, que cantei para ela, não é? E ela, tadinha, na humildade, ela dizia: o senhor não cantou para mim, o senhor cantou para Nossa Senhora, porque tudo que me faz em homenagem a mim, eu transfiro logo para ela. E agora, na canonização, poder cantar na Praça de São Pedro. Esse mesmo canto que eu fiz para ela foi também uma graça muito grande para mim, uma emoção que não tem como descrever. Assim como a irmã Dulce, né, o senhor também são pessoas conhecidas pela humildade, né? E o Papa Francisco tem pedido isso também com insistência, né? E além do mais, de levar assuntos extremamente importantes para a sociedade. O que é que o senhor pode nos afirmar sobre o Papa Francisco, sobre esse trabalho dele à frente da Igreja Católica? É outro presente de Deus para os nossos tempos. Eu creio que nós podemos afirmar sem medo que o Papa Francisco é, no momento, o maior líder mundial. Se a gente vai juntar todos os líderes que temos hoje aí, liderando as nações, o Papa Francisco é um que não lidera uma nação, ele lidera o mundo todo, né? Na humildade dele, no serviço dele, na simplicidade dele, na coerência que ele vive, não é? O Evangelho. É um grande presente que a nossa igreja tem e que precisamos cuidar muito, especialmente rezando. Eu estive com ele agora em dezembro e no abraço que eu dei a ele, eu disse: estou rezando muito pelo Senhor. Ele disse: continue rezando e faça que rezem por mim, porque eu preciso muito. Então já aproveito para dizer isso: rezemos pelo Papa, rezemos, porque é muito importante que ele tenha sempre muita força, saúde, e não desanime de ser esse testemunho vivo de Jesus Cristo. Ele, inclusive, discute, debate e orienta temas tão simples, né? E essa missão mesmo? É essa missão, é. Porque é o que Jesus fez. Jesus nos apresentou a simplicidade. Quando Jesus diz, por exemplo: olhai as aves do céu, olhai os lírios do campo, ele quis falar da providência divina. Quando ele fala do filho pródigo que volta para casa, que o pai recebe, quer falar de nós pecadores, que somos sempre aceitos pelo Pai da misericórdia. Quando ele fala da ovelhinha perdida, está falando do amor de pastor que está no coração de Deus. Coisas tão importantes, mas que Jesus apresenta com uma simplicidade tão grande, para que ninguém possa dizer: ah, eu não entendi, foi difícil demais, eu não entendi. Não é? Não, a gente entende sim. A gente, às vezes, é que não vive, mas entender a gente entende. Gostaria, para a gente encerrar essa entrevista, de fazer dois pedidos ao senhor, se possível, sim, se dirigindo aos ouvintes do Sistema Rural de Comunicação. Primeiro, uma bênção, né, especial para todos que estão nos ouvindo. E, na sequência, gostaria que o senhor cantasse um trechinho da melhor música que o senhor apresenta em shows aqui para os ouvintes do Sistema Rural de Comunicação. Olha, a bênção com muito gosto eu dou. Agora, a melhor música é muito difícil, a melhor, porque para mim todas são muito importantes, mas há umas que nesse lugar as pessoas gostam mais, no outro lugar há outras pessoas, e é muito complicado, mas
Eu sinto que aqui no Nordeste as pessoas gostam muito de pegadas na areia. Então eu vou cantar depois um pedacinho, tá bom? E agora a bênção de Deus, por intercessão da nossa querida mãe, Maria Santíssima, por intercessão de todos os anjos e santos, venha sobre todos vós, meus irmãos e minhas irmãs, e permaneça convosco sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E aí ele falou: não te entendo, meu Senhor. E olhou para o chão, nos caminhos mais difíceis, eu não vejo tuas marcas, porque me deixaste só. Jesus respondeu: os passos são só meus, jamais te abandonei. É que nos momentos mais difíceis de viver, nos meus braços te levei.